Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vídeo aqui da nossa série Autoestima. Bom, essa série eu iniciei no ano de 2020 pra gente poder entrar mais a fundo nesse tema que eu sempre falo e que vocês sempre me pedem pra trazer dicas, enfim, que é a questão da autoestima, né? Eu já tive a autoestima muito baixa, já sofri muito com isso e com o tempo eu fui aprendendo a lidar, fui amadurecendo, fui vendo as coisas da forma como elas realmente são e fui melhorando muito nesse ponto. E a autoestima, o conhecimento de si mesma, né? O nosso autoconhecimento, nosso amadurecimento é um tema que eu gosto muito de estudar, que eu gosto de aprender. Então, a série Autoestima é uma forma de eu poder ajudar vocês também com tudo aquilo que eu aprendo. Bom, a gente já tá no nosso 21º episódio e no ano de 2020 a série encerrou, né? Eu fiz uma pausa e agora eu tô voltando com a série, mas dessa vez respondendo perguntas. Então, os temas aqui são com base nas perguntas que vocês vão mandando, né? Eu vou pegando as perguntinhas aqui do Instagram e vou respondendo. Então, hoje eu já selecionei aqui algumas perguntas para eu responder. E se você quer fazer parte do melhor clube do mundo, a melhor assinatura do mundo, né? Nosso Clube da Autoestima. Eu vou deixar o link aqui embaixo. O Clube da Autoestima, para quem não sabe, é uma assinatura mensal que eu iniciei nesse ano para poder ajudar mulheres que querem crescer, amadurecer e se tornarem a sua melhor versão. Lá a gente tem aulas quinzenais com temas profundos relacionados à autoestima. A gente já teve mais de 9 aulas, aulas sobre as pequenas virtudes, sobre o medo do que os outros vão pensar, do que os outros vão falar, sobre o porquê a nossa autoestima tá numa montanha-russa. Aula sobre os 4 temperamentos e a autoestima, enfim, tem muito conteúdo legal por lá. Sem falar num e-book com mais de 100 páginas, que é um resumão dessa série Autoestima aqui do YouTube com exercícios. Então, realmente é o melhor clube do mundo, é a melhor assinatura do mundo, custa apenas R$ 59,90 e você tem acesso a tudo isso, né? A gente também tem um grupo exclusivo onde a gente tá sempre interagindo, vocês estão me passando os feedbacks de vocês. E é isso, o link tá aqui embaixo, façam parte, compartilhem com as amigas e vamos lá então para as perguntas, né? Que eu estou animada. A primeira pergunta é: como faço para parar de sempre querer ser melhor que os outros e me destacar? Vejo que a inveja está começando a me atingir. Sempre olho para os demais, me comparando sempre com eles. Bom, a inveja é um dos males, assim, dos vícios que a gente mais tem dificuldade de admitir que tem. Então, se a gente é gulosa, se a gente é preguiçosa, se a gente, sei lá, se irrita fácil, a gente tem mais facilidade de reconhecer, de falar isso, né? A gente às vezes até brinca: ah, eu sou meio preguiçosa, ou eu gosto muito de comer, tenho, né, sou meio gulosa. Enfim, tem coisas que a gente admite com mais facilidade. Já a inveja é um desses males, um desses vícios que a gente mais tem dificuldade de assumir. E a realidade é que a maioria de nós sentimos inveja, né? A gente vai aprendendo a combater isso ao longo do tempo, mas é sempre uma luta. Que bom que você reconheceu, né? O primeiro passo é reconhecer mesmo, e que bom que você reconheceu. E foi muito interessante você falar isso sobre a questão da comparação e a inveja, porque eu já falei sobre o quanto essas duas coisas têm relação. Tanto que num dos episódios aqui da série Autoestima, em que eu falei sobre comparação, eu começo a falar sobre a inveja. Porque quando você se compara demais com os outros, você tende a cair nesse mal da inveja. E vamos lá, né? Resumidamente, o que que é inveja? O significado da palavra inveja vem de olhar mal, de ver mal. E muita gente pega esse significado, né? Esse significado da palavra em si e acha que tem a ver com o mal olhado. Por exemplo, ah, se fulano me inveja, né? Fulano tá jogando mal olhado pra mim e isso vai me fazer mal. Mas a realidade é que o mal da inveja não tá, enquanto as pessoas sentem inveja de nós. O mal da inveja, né, desse mal ver, desse mal olhar, é quando nós sentimos inveja porque nós não conseguimos enxergar as coisas como elas realmente são. Nós não conseguimos enxergar as coisas boas que existem nos outros. Então, se eu sou uma pessoa muito invejosa, eu começo a querer olhar para as pessoas e, como eu sinto inveja, né, eu começo a querer o que aquela pessoa tem, eu começo a querer ser melhor do que aquela pessoa. Os meus olhos começam a querer olhar só pro lado negativo daquela pessoa, porque é meio que um instinto assim de defesa, né? Eu olho para aquela pessoa, eu vejo que às vezes ela é melhor do que eu e eu começo a querer ver só os defeitos dela. E aí eu começo a ver essa pessoa mal, né? Eu vejo ela de um jeito errado, porque aquela pessoa não é só isso, né? Aquela pessoa não é só esses defeitos, ela é acima de tudo uma pessoa que tem defeitos e qualidades assim como eu. Então, o problema da inveja é que a gente começa a ver mal, a enxergar as pessoas de forma distorcida e não de forma verdadeira. A gente começa a querer primeiro por enxergar aquela qualidade
personalidade que a gente queria ter, mas não consegue ter, depois a gente começa a querer procurar só os defeitos das pessoas. Então pode reparar, uma pessoa que você inveja, geralmente é uma pessoa que é melhor do que você, ou que tem algo que você não tem e você gostaria de ter, alguma qualidade ou algum bem material. E aí você começa a querer buscar coisas ruins naquela pessoa, meio que pra você se proteger, se defender. Então basicamente é assim que funciona a inveja, né? Falei assim bem de modo, de grosso modo, né? Assim, de forma mais básica. Tanto que no Clube da Autoestima é onde eu abranjo os temas com mais profundidade. Aqui eu falo de uma forma mais geral. E no Clube da Autoestima você consegue de fato aprofundar, adentrar os temas pra que você possa de fato se conhecer, conhecer os outros e buscar ser a sua melhor versão. Mas aí no começo da pergunta, né? Agora que a gente já entendeu essa questão da inveja, no começo da pergunta ela fala: como faço pra parar de sempre querer ser melhor do que os outros e me destacar? Aí ela diz que a inveja tá começando a atingir ela por causa disso, né? Por causa desse desejo de sempre querer ser melhor. E é fato que uma hora a inveja vai nos atingir. Por quê? Porque se eu quero ser melhor do que todos, eu vou chegar num determinado momento que eu vou perceber que tem pessoas que são melhores do que eu, né? Que tem outras qualidades que eu não tenho, enfim, como eu já falei. E aí a inveja vai me atingir. Então como que eu faço pra lidar com tudo isso, né? Como parar de querer ser sempre a melhor, né? De querer sempre me destacar em tudo e me frustrar, enfim, começar a sentir inveja. Tem uma frase que eu ouvi uma vez e mudou completamente a minha vida. Eu acho que eu já comentei isso com vocês, não lembro se foi aqui na série, se foi dentro do clube ou se foi em algum outro vídeo, mas é o seguinte: que a gente tem que sempre desejar e querer que os outros sejam melhores do que nós, contanto que nós sejamos o melhor, né? A melhor versão que a gente puder ser. Então, eu sempre tenho que querer, de fato, que as pessoas sejam melhores do que eu, porque, poxa, como é bom a gente estar rodeada por pessoas que são boas, por pessoas que são melhores que a gente, para que a gente possa aprender, para que a gente possa se inspirar, para que o nosso coração possa se elevar. Mas eu também tenho que buscar ser a minha melhor versão, né? Então eu tenho que ter esse desejo de que os outros sejam melhores do que eu, contanto que eu seja a melhor versão que eu puder ser. Então esse é o segredo: eu tenho que buscar ser a minha melhor versão, fazer o meu máximo, aquilo que eu posso ser melhor, desejar também que os outros sejam ainda melhores, né? Para que a gente possa crescer e aprender junto com eles. Então esse é um desejo que precisa até de uma humildade, né? De humildade mesmo pra gente ter esse desejo no nosso coração, mas que é algo que faz toda a diferença. Próxima pergunta: como ter uma autoestima sem ser arrogante nesses dias de hoje? Quando se fala de autoestima, muita gente pensa em arrogância mesmo, né? Em você se sentir superior, em você se sentir a melhor de todas e você ser meio arrogante mesmo, né? Tanto que às vezes tem pessoas que são meio arrogantes, meio que se acham demais, e as pessoas falam: nossa, fulano tem autoestima, né? Fulano se acha e tudo mais. Mas vamos lá, o que é autoestima? A gente sempre precisa voltar pra esse ponto. Eu já falei num dos primeiros episódios aqui da série, lá no Clube da Autoestima, eu também, obviamente, entro mais a fundo nisso, né? Sobre o que é, de fato, a autoestima. Mas, basicamente, estima significa reconhecer o valor de algo. Então, se eu estimo algo, significa que eu reconheço o valor daquilo, que eu gosto daquilo, que eu admiro aquilo. Então, se eu estimo uma pessoa, significa que eu admiro, que eu gosto daquela pessoa, que eu reconheço o valor dela. Enfim, basicamente é isso. Então, o que é a autoestima? É a gente reconhecer o nosso valor. É a gente olhar pra nós e reconhecer as coisas boas que existem dentro de nós. Então, pra que a gente tenha autoestima, a gente precisa buscar coisas que sejam verdadeiramente estimáveis. Eu não vou ter autoestima se dentro de mim eu não tenho coisas estimáveis. Porque, como eu explico melhor dentro do Clube da Autoestima, nós seres humanos, a gente busca coisas boas, belas e verdadeiras. O nosso coração sempre vai se voltar para as coisas que são realmente boas. Tanto que quando a gente tá diante de uma pessoa que tem uma atitude má, que tem uma atitude cruel, a gente não gosta daquilo, a gente rejeita aquilo, né? A gente, sabe, quer se afastar. Logo, quando a gente tá perto de uma pessoa que faz uma generosidade muito grande, que tem um coração amplo, um coração magnânimo, a gente quer estar perto, a gente admira aquilo. Então é assim que funciona a autoestima, né? A gente só vai ter autoestima quando a gente buscar coisas que sejam verdadeiramente estimáveis pra nós. Então, uma pessoa arrogante, ela não consegue ter autoestima. Ela pode conseguir disfarçar muito bem, mas se ela é uma pessoa arrogante, se ela é uma pessoa cruel, assim, ela não tem uma autoestima verdadeira, porque a arrogância não é algo estimável. Então, talvez ela fique querendo disfarçar, fique querendo passar uma aparência de pessoa super segura, mas acaba sendo arrogante e acaba não sendo verdadeira também, né? Então, uma coisa que a gente precisa entender é que a gente só vai ter autoestima se a gente tiver coisas estimáveis dentro de nós. E a gente precisa reconhecer que tem essas coisas boas em nós e que a gente precisa buscá-las cada dia mais. E precisa também combater aquelas coisas que são males, que são vícios, que não são coisas boas. E outra coisa que eu sempre gosto de dizer: as pessoas maduras, as pessoas que
cresceram, amadureceram e que foram realmente pessoas boas, pessoas com coração amplo, né? Elas já não estavam mais preocupadas com a autoestima, sabe? Assim, são pessoas que não estavam preocupadas se tem autoestima ou não, entende? Elas não viviam mais esse conflito, porque a vida delas já estava preenchida com coisas grandes, com coisas amplas, e meio que isso já não era mais um problema para elas, entende? Essa é a nossa meta. Então, a nossa meta é buscar coisas que sejam estimáveis, ao ponto de que a gente já não fique mais se preocupando. Será que eu tenho autoestima? Será que eu tenho uma boa relação comigo mesma? Será? Não, com o tempo você vai trabalhando tudo isso. Próxima pergunta. Sinto inveja de uma pessoa que eu amo muito e me sinto muito mal com isso. Ela é uma pessoa muito boa e que já sofreu muito. Não quero mais sentir isso. Bom, sobre a inveja, é aquilo que eu tava falando, né? A gente meio que olha mal pra aquela pessoa. A gente fica querendo só enxergar as coisas ruins que aquela pessoa tem, meio que como uma defesa, assim, um mecanismo de defesa. Então, nesse caso, né, que ela falou, é uma pessoa que ela ama muito, uma pessoa muito boa. Talvez o primeiro ponto seja você reconhecer que essa pessoa é de fato muito boa. A gente tem que começar reconhecendo as coisas. Não tenha vergonha, sabe, de olhar pra dentro de si e de reconhecer que talvez essa pessoa seja melhor mesmo do que você, seja uma pessoa boa, uma pessoa mais generosa, enfim. E reconhecer também que você tem sentido essa inveja, né? Realmente não tenha medo de reconhecer dentro de você ali, né, que você tá sentindo isso. E também não ter medo de reconhecer que você tá sentindo essa inveja, né, assim, de que você precisa combater isso. E a partir do momento que você reconhece que essa outra pessoa é uma pessoa boa, você começa a querer estar perto, você começa a amar de fato essa pessoa. E outra coisa, talvez você precise reconhecer também, né, você falou que ela é uma pessoa muito boa e que já sofreu muito. Talvez você precise reconhecer que se fosse você no lugar dela, talvez você não conseguiria ser tão boa sofrendo tanto, sabe? Então talvez pode ser isso um dos motivos da sua inveja, né? Talvez não foi à toa que você escreveu isso. Talvez você sente inveja porque você pensa, nossa, se fosse eu sofrendo tanto que ela já sofreu, eu não conseguiria ser tão boa, não conseguiria ser tão generosa, sei lá, paciente, enfim. Então, é a gente reconhecer mesmo, né? Reconhecer as coisas boas que existem nos outros. E se forem pessoas próximas, buscar aprender, sabe? Buscar admirar e estimar essas pessoas para que a gente possa aprender com elas e buscar essas coisas pra nossa vida também. Primeiro você tem que reconhecer, né, a inveja, que foi algo que você já fez, entender o que é, né, como que funciona esse movimento da inveja dentro da gente, que foi o que eu expliquei, acho que na primeira, né, ou na segunda pergunta, foi na primeira, enfim. E depois disso, buscar reconhecer também as coisas boas que existem naquela pessoa e que talvez você ainda não alcançou. E através disso você pode olhar pra aquela pessoa, se espelhar, se inspirar. E lembre-se sempre, né, deseje sempre que os outros sejam melhores do que você, contanto que você seja a melhor versão que você puder ser. Bom, eu peguei perguntas assim mais relacionadas ao mesmo tema, e é isso que eu tô tentando fazer, assim, pra também não ficar muita pergunta aleatória num vídeo só, porque tem muita pergunta boa, então fica até difícil de escolher. Aí eu tento dar uma selecionada assim nos temas que são semelhantes. Me conta aqui nos comentários como que é a sua relação com esses temas que eu falei aqui, né? O que você aprendeu, se você precisa melhorar algum desses pontos, se você já melhorou algo a partir da nossa série aqui, ou do Clube da Autoestima, né, através das aulas mais profundas, dos materiais de apoio. Me contem tudo aqui nos comentários, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!